No rastro dos cangaceiros. Dr. Estácio de Lima, Museu do Instituto Nina Rodrigues e o encontro com os ex-cangaceiros Saracuri Angelo Roque ou Labareda serão os assuntos abordados nesse documentário pelo jornalista e escritor Humberto Mesquita. Bom, minha gente, hoje nós vamos conversar ainda de histórias na Bahia, Bahia de todos os santos e de todos os encantos. Você concorda comigo? Eu falava isso no meu programa Isto é Brasil, um programa que eu fiz no SBT durante muito tempo, onde eu mostrava o Brasil inteiro, essas coisas todas, tá? E toda vez que eu chegava na Bahia para fazer alguma coisa lá, eu dizia, estou na Bahia de todos os santos e de todos os encantos. Aí eu mostrava, aí me esbaldava assim, mas eu estou falando de cangaço. Eu estou falando de uma vida de cangaço que para mim nasceu em 1968. E alguém pergunta, mas escuta, por que você demorou tanto para falar? É muito simples, é muito simples. Quando eu estava lá em 68, eu era um jornalista, era um cara interessado em fazer matérias, que eu fiz muitas matérias, certo? Fiz com eles, eu fiz até um debate na televisão, na TV Gazeta nessa época, onde eu trouxe os cangaceiros, Balão, Criança, Sila e Zé Sereno, onde eu trouxe um sociólogo chamado Antônio Carlos Boanova. Eu trouxe um psiquiatra chamado de Aulas Vidigal. Minha memória está boa, hein? Eu trouxe naquele dia também um cara chamado Manuel Espino do Lá. Era um alagoano que viveu a época do cangaço, sertanejo, vivia lá, certo? Nesse dia, nós juntamos todos esses caras para discutir o cangaço. E o Boyunga, o Cláudio Boyunga, do Jornal da Tarde, Estadão, do Grupo Estadão, na época escreveu um artigo dizendo nunca a história esteve tão presente na vida da televisão brasileira. E foi realmente porque foi inusitado. A conversa era interessantíssima, entendeu? E estava lá e foi discutido. Então eu estou dizendo o seguinte. Para mim, o meu grande interesse era esse. Isso não quer dizer que eu não juntei material. Juntei material aqui na Cachoeira, que é boa, e juntei material no baú. E do baú, abri o baú e a Cachoeira para escrever um livro, certo? E eu vou te contar mais uma coisa a você. Vou contar a vocês. Vou lhe contar alguma coisa. A história não se faz ao pé da letra. Porque quando você começa a escrever de coisas que você está vendo ali, entende? Você se empolga, se emociona e você não traz, às vezes, a luz da verdade. Você não busca informações, você não cruza informações. Aí você pode perguntar, então você fez isso de propósito? Não fiz. É que aquela equipe, aquelas pessoas com quem eu estava trabalhando, fazendo pesquisa, por interesse jornalístico ou não, pouco importa, mas morreram. A Cristina morreu jovem, com 30 anos, foi uma coisa dolorosa para todo mundo. A Maria Isaura de Queiroz demorou muito, mas também morreu. O Sérgio Buarque morreu. Então eu larguei de lado e comecei a fazer meu jornalismo, que eu tinha o ganha-pão, certo? E fiz sempre com muito vigor, com muita vontade.
Mas aquele material ficou guardado. Aí quando eu escrevi o livro Coisas que eu vi, certo? Onde eu conto alguma coisa de cangaço, o editor me chamou, o editor do livro me chamou e falou, escuta, você conhece história de cangaço? Aí eu falei, você nem imagina as histórias que eu conheço. Mas por que você não escreve um livro? Ah, porque, deixa pra lá, depois, quem sabe? Veio a pandemia, me deixou em prisão domiciliar. E você, quando está na prisão, você pensa tudo. Não é assim que diz que a prisão faz o cara imaginar coisas? Eu imaginei coisas boas no sentido da história, certo? E resolvi escrever esse livro que eu estou escrevendo e que está ficando robusto, que é o livro No Rastro dos Cangaceiros. E por que é No Rastro dos Cangaceiros? Porque eu conto todo um trabalho que nós fizemos para tirar cada cangaceirinho que estava nas tocas, escondido, que não queria falar de cangaço, não queria nada, eles tinham medo, tinham um verdadeiro pavor. Não, cangaço, não, isso já passou. Bom, eu estou dizendo isso, que quando eu cheguei em Salvador para conhecer o Saracura e o Labareda, a situação foi a mesma. A Dadá era uma mulher expansiva, vistosa, conversava, batia papo, cara. O Labareda e o Saracura, para você tirar informações dele, você suava, entendeu? Principalmente o Saracura. O Saracura quietão, não queria falar de cangaço, ah, deixa eu falar. Como é que foi? A Dadá me apresentou o Estácio de Lima, que era diretor do museu Nina Rodrigues. Eu sempre soube que o Estácio de Lima era uma figura, ele tinha teses lombrosianas, aquelas teses em que diz que o criminoso nato, o cara já nasce criminoso, isso é uma coisa tão estúpida, entendeu? E eu achava isso também, mas o Estácio era o dono da bola lá, era o dono do museu, entendeu? E os dois ex-cangaceiros eram funcionários dele, o Saracura e o Labareda. Ok. Aí eu fui conhecer as cabeças dos cangaceiros lá. Uma coisa dolorosa, uma coisa horrível, uma coisa dantesca. Entende? Como é que você pode pegar cabeças humanas e deixar expostas no lugar? Aquilo foi a primeira impressão péssima que eu tive. E eu confesso, repórter é sempre atrevido. Uma hora, de um descuido, eu peguei o Estácio de Lima e falei, doutor, professor, uma coisa, o senhor não acha dantesco esse quadro, essa situação? Eu sabia que tinha aquela história de estudar as cabeças para ver, defender aquelas teses malucas dele. Mas eu chamei, eu acho uma coisa horrível, detestável. Aí ele me puxou para um lado e falou, jornalista Mesquita, eu vou lhe dizer uma coisa, se essas cabeças não tivessem sido expostas, até hoje o cangaço não tinha acabado, até hoje os cangaceiros estavam vivos, o Lampião não tinha morrido. Até entendi essa tese. Porque aí eu comecei a me lembrar que falaram que o Lampião não tinha morrido, que morava em Minas Gerais e que... Mas o povo não acredita em morte dos seus ídolos, entende? E o Lampião foi um ídolo, foi um mito. Então, naturalmente, até entendi. Mas mesmo assim, continuei achando o dantesco e que não tinha nenhuma razão de continuar ali. Ele foi muito simpático, aceitou. Ele falou, está havendo uma guerra grande aqui. Estava havendo uma guerra grande, liderada, entre outras pessoas, pelo Silvio Bulhões, que era filho da Dadá. E a Dadá também, lógico. E outras pessoas também. O Jorge Amado chegou a dizer, a falar coisas sobre aquilo com uma veemência muito grande, entende? Enfim.
Aí, eu não discuti com ele teses lombrosianas, até porque eu não sou cientista, eu era um jornalista. Quando ele se pergunta, e tem que aceitar a resposta que o cara dá, mesmo que essa resposta seja diferente daquilo que você pensa. O jornalista tem que pensar, não tem que dar ideia. Não, a minha opinião é, não tem nada de opinião, coisa nenhuma. O jornalista tem que perguntar, esclarecer, chamar a atenção nas perguntas. Quando você faz uma pergunta, e geralmente, o que tem que se fazer? Por exemplo, eu vou dar um exemplo só, fora do candaço, que aconteceu comigo. O João Batista Figueiredo, na época da ditadura, ele estava para ser eleito, de forma indireta ali, por aquela... Eu estava em Brasília, fazendo a cobertura disso. E quando terminou, foi eleito. Todo mundo tinha sabido eleito. Aquilo era carta marcada. Mas tudo bem. Aí, um monte de jornalista está entrevistando o Figueiredo. Tá. E eu fiquei olhando, falando, pô, eu preciso pegar esse cara. Porque... tinha gente, jornalista do mundo inteiro, sabe? Não sei se era do mundo inteiro, muitos jornalistas. E cada um fazia a pergunta para cá. Aí eu virei uma hora, que deu uma brecha, falei, presidente, o que é que faria hoje o seu pai, Figueiredo também foi ele, minha mãe, se tivesse aqui? E por que eu fiz essa pergunta? Uma pergunta besta, boba, né? Mas eu queria chamar a atenção dele para mim. Aí ele voltou para fazer aquela demagogia. Oh, se meu pai estivesse aqui, eu fico cultivando a memória do meu pai. Quando ele deu a brecha, eu entrei com a pergunta que eu queria fazer. O senhor reafirma nesse instante seus propósitos de reabertura democrática? Claro, claro, você está pensando o quê? Eu fiquei falando aqui 8, 6 meses sobre abertura, agora o senhor vai me perguntar. Claro que eu abro, quem não quiser que eu abra, eu prendo e rebento. Isso foi manchete em todos os jornais. Por isso que eu estava dizendo, na história do Estácio de Lima, foi a mesma coisa. Eu chamei o Estácio, conversei coisas agradáveis com ele, mas chegou uma hora e botei lá. Escuta, e essas cabeças aqui? Bom, mas voltemos ao assunto que é esse, mas na dimensão dos dois cangaceiros. Saracura. Saracura, me diga uma coisa, como é que foi a vida de um cangaceiro? Ah, não quero nem lembrar. Eu não quero lembrar, é uma coisa horrível, cangaço não tem nada a ver comigo. Eu falei, mas escuta, mas você teve no cara? Tive, sim. Mas eu tive, porque eu fui obrigado. Aí vem todas aquelas histórias de sempre. Que, na verdade, todos eles tiveram motivo para entrar. Alguns não tiveram. Alguns foram porque queriam. A festa do cangaço. Mas a grande maioria daqueles que estavam mais fortes no cangaço, eles foram por um motivo. O Saracura também foi, porque o negócio de um parente, a briga, a volante, a perseguição, etc. Aí eu falei, mas me responde uma coisa, só aqui, Saracura, de onde é que vem esse apelido? Eu gostava muito de caçar Saracura, mas o que é Saracura? Como é que é? Ah, Saracura é um pássaro grande, parece uma galinha. A carne é boa. Aí ele já deu um sorriso, certo? Aí falou que por isso ele mesmo escolheu esse nome para homenagear as saracuras que passaram pela vida dele. Mas daí as batalhas. As batalhas eram muito cruéis. Aquela vida não é vida para ninguém. Eu hoje estou aqui, sou funcionário do museu e estou trabalhando, ganhando meu dinheiro, honestamente. Mas, Saracura, e essas cabeças aqui, Saracura? E essas cabeças que estão aqui, você convive com elas? Ele falou, no começo,
Eu sonhei muito, sonhava. Eu olhava para as cabeças, eu ia dormir e sonhava com aquelas brigas, com aquelas discussões, com aqueles tiros, aquelas coisas horríveis que acontecem no mato. Mas, na vida, a gente se acostuma com tudo. E eu também me acostumei. O labareda estava ao lado. Aí eu virei, labareda. Labareda. Aí ele já era um pouco mais simpático, um pouco mais... Mas também, ele dizia, disse assim de cara, eu sou um homem regenerado. Ganhei anistia, não quero mais saber de cangaço, cangaço para mim já passou. Aí eu falei, tudo bem, passou, mas você está no Museu Nina Rodrigues, que tem as cabeças dos cangaceiros. Entende? Isso não te lembra também um lado maldoso da sociedade em relação a vocês? Ah, lembra, lembra, mas... Aí eu falei, Labareda, vocês não têm que esconder nada, não. Vocês fazem parte da história do Brasil. Vocês são a história do Brasil. Você tem histórias para contar? Por que você entrou no cangaço? Ah, por causa de uma irmã minha, que foi deflorada, que foi não sei o quê, tititi, desviginada, papapá. E eu tive que tirar satisfação, tirei satisfação, não teve, mas aí depois teve, mas pum, pum, cangaço. E quando a gente entra no cangaço, a gente não tem saída. Porque a perseguição começa a vir em cima da gente. E quando a perseguição vem em cima da gente, a gente... paciência, né? Mas hoje, não, hoje eu sou um homem regenerado. Mas escuta, e labareda, o que que é? Aí ele deu uma risadinha assim. Eu falei, quem é que escolheu o nome labareda? Olha, isso foi uma coisa, quando eu entrei no cangaço, eles começaram a falar para cá e para lá, eles começaram a falar muito Lampião, e eu falei, Lampião, eu sou uma labareda, que fogo, labareda é fogo. Aí escolheram o nome de labareda e ficou labareda no cangaço. Isso ele me contou, não sei se é, porque também tem uma coisa, o cangaço... A partir de um determinado momento, quando ele começou a ficar mais exposto, as histórias se mudaram um pouco, entendeu? Muita coisa contada antes de 68 ficaram diferentes depois de 68, entende? Porque esses caras passaram a ser cortejados, certo? E nisso nós somos culpados, porque nós criamos um novo ambiente, criamos uma nova situação... colocamos o cangaço no palco, num palco verdadeiro, onde as pessoas podiam, sem medo, sem temor, sem desespero, contar suas histórias. Mas quando, é aquela história que eu falei, quando a história é contada ao pé da letra, vem a fantasia, naturalmente. E não é diferente com o cangaço, não foi diferente com o cangaço. Eu vou contar mais para frente outras histórias, onde eu mostro que a pessoa, no primeiro momento, pensa uma coisa, daqui a pouco, com a influência da imprensa, dos cineastas, dos escritores, enfim, de tudo que aconteceu, vem fantasia. Eu vou dizer uma coisa. Eu acho que esses canais de cangaço, que estão... Aliás, eu queria chamar a sua atenção também, que também eu criei o meu canal. Meu canal vai falar muito de cangaço, mas vai falar de outras histórias que aconteceram na minha vida de jornalista. E eu tenho muitas histórias para contar e vou contar muitas histórias. Muitas histórias ligadas ao Luiz Gonzaga, histórias ligadas a Raul Seixas. Eita, tem uma história linda com Raul Seixas. Eu com Raul Seixas. Mas eu vou contar depois, eu não posso contar agora. Então, se você quiser começar a ouvir essas histórias lá no meu canal, é Canal Humberto Mesquita. E lógico, vocês que estão vendo essa aqui também tem que se inscrever no Cangaçolândia, no meu amigo Geraldo, enfim. Mas eu estava falando do labareda, da história do labareda, do labareda Lampião, mas aí eu
também perguntei para o Labareda. Eu vi foto de vocês tendo no fundo essas cabeças. Ele falou, olha, você jornalista, às vezes fazem coisas desagradáveis. Eu, um jornalista, queria que fazer e colocar na gente. Depois que eu vi a foto, eu não gostei, achei ruim. Entende? Na verdade, essa vida que eu passei, eu não gosto de rememorar, eu não gosto de reencontrar. E ele até falou bastante, falou ali com a gente, porque o Estácio de Lima estava ao lado, e o Estácio era o chefe dele. Os dois trabalhavam para o Museu Nina Rodrigues. Os dois conviveram durante algum tempo com aquelas cabeças. E o pior de tudo, quando eu falei com eles sobre a cabeça, eles não falaram que tinha que enterrar, não. Não, não, isso aí é uma coisa da história que tem que ficar aí também. Fica coisa nenhuma, cabeça. Então faz de cera, como todo mundo faz. Mas não ficar aquelas cabeças, aquilo era um espetáculo deprimente, sem dúvida, sem dúvida. E eu nunca deixei de dizer isso. A coisa que mais me assustou nessa minha iniciação ao cangaço foram aquelas cabeças lá no Nina Rodrigues, em Salvador. A Dadá também. A Dadá tinha ódio dessa situação. Tanto é que ela brigou muito junto com o filho, junto com Jorge Amado, isso eu já falei, certo? Para enterrar aquelas cabeças. Mas o museu achava aquilo que era a forma de avisar ao sertanejo que o Lampião tinha morrido. O Lampião, Maria Bonita e os cangaceiros. E o cangaço tinha acabado, que na verdade não acabou, que ficou mais 2 anos, nos 2 anos com o Curisco, entende? Mas, voltando ao Saracuri e ao Labareda, eu confesso a você que não tirei muito deles, porque eles se recusavam muito também a falar de cangaço. Eles achavam que era uma página mórbida da história deles. É claro que ali estava nascendo um movimento que ia se defrontar com essa situação de esconderijo. E depois que o cangaço voltou à cena como uma página vibrante da história do Brasil, quando os escritores, os jornalistas, enfim, todos começaram a ver no cangaço algo mais exuberante, quando eles começaram a perceber que o cangaço não, é muito simples, é muito simplista você dizer que era um bando de criminosos, de assaltantes, de ladrões, de assassinos. É muito simples. Se você não trouxer o cenário dessa guerra, o cenário dessa violência. Porque quando o homem se volta, se envolve com violência, ele termina sendo violento. Quando existem pregações de armas, de violência, você cria uma população violenta, entende? Então, se você não trouxer o cenário, e esse, o meu livro, No Rastro dos Cangaceiros, qual é a importância, a grande importância dele? Além de mostrar o primeiro contato dos cangaceiros com a vida, porque eles ficaram amoitados 30 anos, desde que saíram do cangaço, 58, até 68, 30, depois é que eles começaram a falar, a se empolgar com as histórias do cangaço. Mas, só aí é que, bom, eu falei, além disso, o que é que tem mais? A pandemia me tornou um pesquisador de mão cheia. Tive dias para fazer um monte de coisas em casa, etc. E, ao mesmo tempo, pesquisando. Estudei sobre todos os concursos, as revoltas que aconteceram no cangaço, aconteceram no Brasil, desde a colônia, certo?
Enfim, busquei livro. Busquei o livro do Sérgio Buarque de Holanda, Raízes do Brasil, onde ele fala sobre as questões ligadas à colonização portuguesa no Brasil, que foi uma coisa horrível, miserável, falha muito, certo? Então, nesse período de 1530 para frente, existiram muitas batalhas, muitas. Primeiro com os indígenas, primeiro com os homens da terra, que são os antigos índios, hoje selvícolas, que é a expressão mais correta, entendeu? E muitos, os caras de flecha, de arco e flecha, lutando contra os poderosos homens da corte, armados. Depois vem a escravidão, e da escravidão teve rebeliões, teve a República dos Palmares, teve rebelião de escravos que saíram, que fugiram do seu meio violento e foram lutar por um lugar ao sol. E nesse cenário de sertão existiram outras, existiram a balaiada, Canudos, do Antônio Conselheiro. A Coluna Prestes, bom, a Coluna Prestes já veio depois, já veio bem quase que paralela ao cangaço, certo? Mas, mesmo assim, existe uma ilação entre a Coluna Prestes e o cangaço, quando o Lampião recebeu o título de capitão, a patente de capitão do Exército Nacional. Então, foram coisas, essas batalhas todas eu trago. Aí eu mostro as brigas de famílias no Nordeste, que era outra coisa terrível, entendeu? As encrencas que os jagunços das fazendas faziam. Depois também a ligação dos cangaceiros com os coronéis, muitos dos quais usavam os cangaceiros para enfrentar seus concorrentes fazendeiros. Eu trago tudo isso no livro. Depois eu introduzo, na minha opinião, os três grandes cangaceiros. Existiram outros, tá, que são cangaceiros ou não, pouco importa, mas para mim os três grandes foram o Brilhante, certo? O Silvino, Antônio Silvino, e o Lampião. Para mim, essa trindade foi a trindade que realmente teve maior relevância na história do cangaço. E estou eu aqui, cangaceiro. Escritor, jornalista que virou cangaceiro. Olha que loucura. Pois é, eu estou aqui para contar histórias e vou contar mais. Agora, no meu canal, que é o canal Humberto Mesquita, onde você deve se inscrever, você vai ouvir muitas histórias, além disso aqui, naturalmente. E eu vou ter o apoio, estou tendo o apoio de todo esse pessoal, um pessoal maravilhoso que está me ajudando. Então, nós estamos fazendo essa série de matérias sobre tudo o que eu vou contar com detalhes, com mais detalhes, no livro No Rastro dos Cangaceiros, certo? E eu quero fazer o lançamento desse livro, uma coisa maravilhosa, num lugar do Nordeste, um lugar que tem assim, uma ligação muito forte com o cangaço e com esses meus amigos nordestinos aqui, que estão... Olha, eu entrei numa família linda. Uma família linda, onde encontro todo esse povo no dia a dia. Enfim, estou muito feliz de estar aqui. Estou muito feliz de estar transmitindo essas informações. E veja, a partir do próximo capítulo, eu já vou entrar naquela parte do encontro dos cangaceiros em São Paulo. Certo? O próximo capítulo, que será rico, eu vou falar do meu primeiro encontro em São Paulo. E o meu primeiro encontro em São Paulo foi com Sila e Zé Sereno. Tchau, gente. Vamos em frente. E olha, vai lá no meu canal, hein? E fica aqui também. E faz os outros. Entre em todos os canais. Vocês têm que entrar, porque vocês vão ficar muito bem informados. Eu acho até, eu não sei se eu disse isso, mas com isso vou dizer.
esses canais, que eu comecei a dizer, eu acho que parei, esses canais têm melhores informações do que aquelas que foram ditas ao pé da letra, porque eles tiveram tempo de pesquisar, de buscar informações, de trazer informações. Então, essa meninada, essa moçada que está fazendo esses canais de ligados ao cangaço, estão trazendo fatos importantes para a história do Brasil. Tchau!